Vai. Oi, gente, hoje a gente vai fazer tipos de como dorme e acordando as pessoas quando a pessoa acorda. Quando as pessoas acordam, a pessoa já vê que tem um chão, quando ela vai lá na geladeirinha pequena e não tem nenhum doce para ela comer. Marca aí. Então você quer dizer assim, você está gravando no vídeo. Você acorda a pessoa e fala assim, vai comer um doce, rapaz. Aí você vai na geladeira. Não tem nenhum doce. Então é isso, né, rapaziada? Aí a gente vai gravar um vídeo e não sai daí, tá? Já volto, rapaziada. Já volto, hein?